começar o preparo da nossa sobremesa, eu já tenho aqui uma barra de chocolate branco. É uma barra de 92 gramas. Eu vou picar esse chocolate branco e colocar aqui na panela. Agora eu vou acrescentar aqui duas caixinhas de creme de leite. Agora eu tenho aqui um pacotinho de 100 gramas de coco ralado. Eu não vou colocar todo esse pacotinho aqui na panela, eu vou deixar um pouquinho reservado para decoração. Agora vamos dar aqui uma misturadinha e vamos levar ao Agora fogo. aqui vamos ligar o fogo baixo. Vamos ficar aqui mexendo constantemente até começar a ferver. Aqui, ó, pessoal, começou a ferver, ó, tá fazendo borbulhas. O chocolate está totalmente derretido. Nós vamos agora desligar o fogo. Então, pessoal, vamos agora montar a nossa sobremesa. Eu já tenho aqui um pacotinho de biscoito maisena no sabor de chocolate. Aqui eu já tenho um pouquinho de leite, é leite puro mesmo para estar umedecendo os biscoitos. E aqui já está o recheio que nós acabamos de Então, preparar. aqui eu já começo espalhando um pouquinho de recheio aqui no fundo da travessa. Só um pouquinho, tá? Não precisa ser muito. Agora eu venho aqui umedecendo o biscoito aqui no leite, tá? Dá uma mergulhadinha no biscoito. E vou fazer uma camada de biscoito aqui no fundo da travessa. Prontinho, fiz uma camada do biscoito. Agora eu venho fazendo mais uma camada do recheio. E assim eu vou fazer sucessivamente, tá? Recheio, biscoito, até terminar com uma última camada de Prontinho, recheio. pessoal, terminei de montar aqui a travessa. Agora aqui eu vou pegar aquele coco ralado que eu havia deixado reservado. Vamos colocar aqui em cima. Vou levar essa travessa para a geladeira e vou deixar na geladeira aproximadamente 3 horas para ficar bem geladinha, bem consistente. Vai ficar uma sobremesa deliciosa. Até Então, logo! aqui, pessoal, acabei de retirar a sobremesa da geladeira. Eu vou tirar um pedaço para vocês verem como ficou, tá? Vou ficar aqui degustando essa delícia. Vou deixar vocês aí com o resultado. Espero muito que tenham gostado dessa receitinha. E não esquece, se você gostou, clica no botãozinho gostei e deixa para mim o seu joinha que me ajuda bastante. Se ainda não está inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber notificações sempre que eu postar um vídeo novo. Muito obrigada a todos, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!